지는 거지만 또 올해 제가 주장으로 된 만큼 또 특별하게 느껴지기도 하고 뭐 이렇게 많은 분들이 뭐 기도해 주시는 만큼 올 시즌 꼭 목표 타이틀을 따고 싶어요. Nós estamos fazendo a pré-temporada. A resposta dos jogadores está sendo muito importante, né? Está sendo muito positiva e eu acho que esse é o caminho para isso. Passando essa pré-temporada para iniciarmos a G-League com um bom ritmo já. Para mim, o importante é a produção do grupo, né? Um time para ganhar, um time para pensar em título, tem que ter um grupo de qualidade. E é o que a gente está percebendo isso no Vissel, né? Eu acho que nós temos atletas de qualidade, com experiência, com juventude. E isso aí faz uma equipe forte.